気がつくと俺は拘束された状態で通りにいた。そうか、俺は奴らに。だがまだ偽物の粛清が済んでいない。正さねば俺は終わるわけにはいかない。その時死柄木の持っていた写真の子供が化け物にさらわれた。いたずらに力を振りまく犯罪者。俺はあ偽物がはびこるこの社会も、いたずらに力を振りまく犯罪者も、粛清対象だ。レディークラッシュ。Vocês não fazem ideia de como eu amo espancar um gnomo, principalmente agora que eu tô com o Sten, que eu tô começando a me apegar aos combos dele. Não chega nem perto dos combos do Midoriya, mas ainda assim eu tô me familiarizando um pouco melhor e eu tô gostando do que eu consigo fazer com ele. Eu não vou tentar fazer o combo infinito lá, porque acho que aquilo ficou tedioso demais no outro vídeo. Eu só vou tentar dar uma surra nesse gnomo. Cara, é muito legal. Eu acho que principalmente porque... Nossa, vamos lá, Sten! Mostra pra ele. Eu ainda não vi como é o seu Blues Ultra, isso parece legal. すべては正しき社会のために。エクセレント。ニューストーリーズ。偽物を正さねば誰かが死に染まらねば、ヒーローを取り戻さねば。来いしてみろ偽物ども。俺を殺していいのはオールマイトだけだ。おいおいおい、ふざけんじゃないよ。何殺されてるあのノーム、なんであのガキどもがいる。言いたいことが追いつかないぜ。むちゃくちゃだ。なんで思い通りにならない。ヒーロー殺しは満身創痍。さらに応援にあのエンデバーまで駆けつけました。さすがの彼もここまでかもしれません。そのまま動かなくなった彼はヒーローに捕らえられてしまいました。死柄木弔はアジトへ帰るそうです。全ては明日次第、そうおっしゃっていますが。ヒーロー殺しを捕まり、その動画などがマスコミに取り上げられたことでヴィランの動きは活性化。ヴィラン連合への関心も高まりました。そんな折、かの大物ブローカーから人材の紹介がありました。今こそ組織拡大のチャンス、快くお受けしたのですが、どうやら死柄木弔はまたお気に召さない様子です。しかしせっかくの機会ですから、お話だけでも伺うことになりました。トガです。トガ卑弥呼。生きにくいです。生きやすい世の中になってほしいものです。ステ様になりたいです。ステ様を殺したい。だから入れてよ、トムラ君。生で見ると気色悪いな。今は旅で通してる。ヒーロー殺しの意志は俺が全うする。ガキと礼儀知らず。しかもどいつもこいつもステインステインと。よくないな、気分がよくない。ダメだお前ら。平和の象徴ね。地に落ちろ。レディークラッシュ。
E agora sim, o Shigaraki contra o Zabi. Isso vai ser muito legal. Eu prefiro controlar o Shigaraki 1000 vezes contra o Zabi, porque, sinceramente, os combos do Shigaraki podem ser super difíceis de encaixar, na minha opinião, pelo menos. Mas quando você encaixa, é muito divertido continuar combando com eles. O jogo em geral, cara, eu acho que eu não comentei isso até agora, mas... talvez seja um pouco tarde demais de falar, mas... tem uma sequência de combos muito interessante pra maioria dos personagens, pelo menos. Até agora, eu acho que o único que eu não gostei, pra ser muito sincero... olha só pra essa sequência aí enorme de combos. O único que eu acho que eu não gostei foi o do All Might, pra ser muito sincero. Então, de resto, a do All Might, do Todoroki e do Bakugou, pronto. Eu não gostei nem um pouco do combo desses três. Então... eu sinto muito se vocês gostam desses personagens, mas... eu acho que o do Shigaraki, em especial, é um dos meus preferidos. Por mais que seja difícil e um pouquinho esquisito de controlar... ah, what the fuck, cara? Que eu tô... ah, como isso funciona? Eu não sei, mas... volta aqui, Zabi! É nessa luta que todo o desenvolvimento dos vilões começa graças ao Sten. E vai ser agora que eu vou acabar com você, Zabi! ああ、そうか。カラスウルト。気に入らねえ。ウィー。残念。ゲームオーバーだ。 Amazing! New Stories! Minasan, omachikudasai! Ochitsuite kudasai, Shigaraki Tamura. Anata ga nozomu mama o okonau no nara, soshiki no kakudai wa hissu. Haiseki dewa naku, jiyou o, Shigaraki Tamura. Ryou shinakereba, subete. Kare no nokoshita shisou mo, subete. うるさい! そう言って、シガラキトムラはこのアジトを後にしました。今回は間一髪のところで衝突を回避することができました。ここで本当にぶつかってしまっては、今後の計画に影響が出てしまう。シガラキトムラも分かっているからこそ、何も言わず出て行ったのです。彼にとって最善の答えを必ず導き出すことでしょう。 オスの一件の後、どこもかしこもステインステインで、俺らはおまけ扱いだった。なぜだ？なぜ誰も俺を見ない？ヒーロー殺し。お前の思いとはおよそ程遠いところで、お前の進化が生まれてる。何なんだ？やってることは同じだろ。俺も、お前も。 結局気に入らないものを壊していただけだろ。何なんだ？一体何が？見つけた。こんなとこでまた会えるとは。教えてくれよ。俺との違いを。さあ、お茶でもしようか。緑谷いずく。話って、なんだよ。 <笑>いいね。大体何でも気に入らないんだけどさ、今一番腹立つのはヒーロー殺しさ。幽霊襲撃もオスで放ったノームも全部奴に食われた。誰も俺を見ないんだよ。なぜだ？俺と何が違うと思う？緑谷。僕は お前のことは理解も納得もできない。ヒーロー殺しは納得はしないけど、理解はできたよ。僕もヒーロー殺しも、始まりはオールマイトだったから。やり方は間違ってても理想に生きようとしてただと思う。ああ、なんかすっきりした。 点が線になった気がする。なんでヒーロー殺しがムカつくか。
なんでお前が鬱陶しいか分かった気がする。全部オールマイトだ。信念も理想も花からあったよ、ヒーロー殺し。何も変わらない。しかしこれからの行動は全てそこへとつながる。オールマイトのいない世界を作り、正義とやらがどれだけ脆弱かを暴いてやろう。今日からそれを信念と呼ぼう。全部オールマイトだ。全ての準備が整い、いよいよ我々ヴィラン連合が再び動き出しました。経験豊富な少数精鋭たち、前回までの我々とは一線を画するでしょう。思い知らせてやりましょう。彼らの平穏は我々の手のひらの上だということ。友達たくさん作りたいです。殺したい。早く行こうぜ、ワクワクが止まんねえよ。虚ろにまみれた英雄たちを地に落とせ。さあ始まりだ。ヴィラン連合開闢行動隊。俺は見晴らしのいいところを探して辺りをうろついていた。潰しがいのあるやつを探すためだ。そしたらなんだ、資料になかった顔がいるじゃねえか。センスのいい帽子の子供だ。強そうには見えねえが、まあ景気づけに一杯血を見せてもらおうか。叩き潰そうとしたが、寸でのところで横槍が入っちまった。こいつ早かったな。少しは遊べそうだ。なんだ、生きのいいのが来たな。大丈夫だよ、ゴータ君。必ず助けるから。必ず助けるってさすがヒーロー志望者って感じだな。そういうやつを叩き潰すのがまた楽しいんだ。Ah, do que adianta estar do lado que eu tô usando o pior vilão de todos? Sério, olha só pra esse cara, olha os dashes... Calma aí, deixa eu dar uma porrada no Izuku e deixa eu dar o fora daqui. Olha só pra como esse cara dá um dash. É ridículo, é pequeno, ele não faz nada, ele é muito ruim. Ou então eu sou muito ruim, eu não gosto desse cara porque eu sou ruim pra controlar ele. Mas bom, dá pra encaixar uns combos interessantes se você tiver boa vontade. Então, eu não tenho muito do que reclamar aqui. Eu acho que o computador sim fez um péssimo trabalho usando ele contra mim. Se vocês lembram do lado dos heróis, foi ridículo, foi um stomp total contra o músculo quando eu tava com o Midoriya. Mas bom, vamos tentar acender o meu golpe supremo e ir atrás dessas pedras. Nossa, foi muito legal. Se isso fosse uma cena, seria uma cena de anime. Vamos lá, muscular. Eu não quero tentar nem empurrar o Midoriya, eu só quero acabar com ele na porrada mesmo. Porque eu sei que no final eu vou perder graças à cutscene, que mostra que os vilões sempre perdem. Mas enquanto eu não perco aqui, pelo menos na luta, eu vou tentar ganhar. Volta aqui, Zeku! É hora do seu fim! Com... Shit, não, deixa pra lá, não vai ser o seu fim. Eu não sabia como funcionava, ignorem isso, tá legal? Volta aqui, garoto, você não tá pra... Meu Deus, ele não tá mesmo pra brincadeiras. Mas... Oh, shit! Calma aí! Calma aí, tá tudo sob controle. Isso daqui é Smash, eu sei como voltar pro ringue. Oh, droga, ele tá quase me vencendo. Eu não vou deixar, é hora do seu fim. Nante ne. Saikou já nei ka. New story.見せろや、潰れちめ、殺させて。
とスマッシュ！こいつパワー上がってねえか。ぐー！全てが終わった後、マスキュラは退路、アジタに帰ってくることはありませんでした。まさかあの血狂いマスキュラがパワー負けするとは。本当に彼らのみで大丈夫でしょうか。うん、俺の出る幕じゃない。ゲームが変わったんだ。外脈行動体、奴らは成功しても失敗してもいい。そこに来たっていう事実がヒーローを脅かす。奴らの強さは本物だ。向いてる方向はバラバラだが、頼れる仲間さ。ルールでがんじがらめの社会、抑圧されてんのはこっちだけじゃない。成功を願ってるよ。俺はプロヒーローの足止めに向かった。とはいえ奴らに構ってる暇はない。用もないしな。行くのはトゥワイスに増やしてもらった俺だ。心配が先に立ったか、イレイザーヘッド。まずいな。邪魔はよしてくれよ、プロヒーロー。用があるのはお前らじゃない。邪魔はよしてくれよ。邪魔はお前だろ。E agora, como eu mencionei mais cedo, é hora dos combos do Zab contra o Aizawa, que também tem uma sequência de combos muito interessantes, mas eu ainda prefiro os do Zab, porque eu consigo encaixar um combo bem, bem longo em cima do Aizawa, como vocês já estão vendo. Tudo bem, isso foi incrível, foi metade da vida dele só nesse combo. Eu não vou parar por aqui, Aizawa, segura isso, toma isso. E eu acho que os projéteis do Zab são os meus preferidos de longe desse jogo, pelo menos até agora. Eu não experimentei todos os personagens, mas o Zab em si, cara, ele, os projéteis dele são super legais. E talvez esse Plus Ultra seja o suficiente. Não? Oh, legit, eu errei isso. Eu não acredito. Ai, não, eu não quero tomar uma coça agora pra usar. Eu queria tentar vencer esse daqui de Perfect, mas agora vai ser tarde demais. Bom, eu vou tentar vencer esse daqui de qualquer jeito, de um jeito estiloso, com Plus Ultra. Então, apenas me dê um pouquinho de espaço, Aizawa. Só preciso acabar com você agora. What? What? Oh! Você não era permitido sair do fogo, cara? Ok, volta aqui. Eu não quero mais brincar de Plus Ultra com você. Você vai morrer agora. プロヒーローの名俺だな。エクス。ニューストーリーズ。終わりだ。流行ったな。見てるぞ。出ねえよ。ダメージが。そろそろダメだな。なあヒーロー。生徒が大事か。守りきれるといいな。また会おうぜ。トゥワイスが言うには俺がやられたらしい。もうか。弱えな俺。イレイザーヘッド、さすがに雄英の教師を務めるだけはあるよ。だが計画通りだ。僕たちを見つけました。ナイフの攻撃はかわされてしまったので、このチューチューできる機械でまずはお二人の血をいただくことにしました。スユちゃん危ない。お茶子ちゃん先に逃げて。スユちゃん、スユちゃんかわいいね。刺すね。
なた誰？やめて。レディークラッシュ。Ai, o que eu não faria pra estar na pele da Tsuyu agora, velho? Mas, ah, tudo bem, não tem o que fazer. Vamos jogar com a melhor garota desse jogo. Não, eu só tô brincando. Eu não vou escolher favoritos aqui, porque eu já sei muito bem como meus inscritos funcionam. Se eu discordo da wife deles, eu sou mutilado. Então, eu só gosto dessa personagem. Ela não é minha favorita. Vamos dar uma surra no Tsuyu. Cara, eu definitivamente não deveria estar fazendo uma briga de waifus agora, logo numa luta contra Tsuyu. Eu não sei qual o problema do fandom do Tsuyu, mas tudo bem. Agora nós dois somos Tsuyus e isso é um pouco estranho, eu devo admitir, mas no fim das contas é só a melhor garota atacando uma sapa. Bom, vamos terminar isso. Eu tenho muito que comentar essa batalha, pra ser bem sincero. Ela é tão, mas tão flopada no anime, que eu não tenho por que perder meu tempo comentando sobre isso. お友達のつゆちゃん、かわいいね。ちって私大好きだよ。つゆちゃんから離れて、カウヘッドマーシャルアーツ。うちゃこちゃん、私と同じ匂いがする。好きな人がいますよね。その人見たくなりたいって思ってますよね。わかるんです、乙女だもん。うららかさん、ミドリアちゃん、みんな、たくさんの人たちに殺されるのは嫌なので、お茶子ちゃんの血をもらった私は逃げることにしました。最後に見た男の子、ボロボロで血の香りがしてかっこよかったです。とりあえず無事でよかった。そうだ、一緒に来て。僕ら今かっちゃんの護衛をしつつ施設に向かってるんだ。爆豪ちゃんを護衛？その爆豪ちゃんはどこにいるの？彼なら俺のマジックでもらっちゃったよ。こいつはもっと輝ける舞台へ俺たちが連れていく。俺のマジックは大成功。奴らの表情たまらないな。エンターテイナー冥利に尽きるってもんだぜ。開闢行動隊、目標回収達成だ。短い間だったがこれにて幕引き。予定通りこの通信後5分以内に回収地点へ向かえ。意外と大したことないな、ヒーローか。飛んで追ってきてるだと。回収地点へたどり着いた私ですが、まだ全然集まっていないようです。しかし今日はいい日です。お友達ができましたし、気になる男の子もいたのです。気になるあの男の子、血だらけでボロボロでした。また会いたいです。その時です、空からあの男の子が降ってきたのです。やっぱり今日はいい日です。あれはさっきの緑谷いづくくん、これはチャンスです。千載一遇です。仲良しになりましょう。もっともっとかっこよくしてあげます。トガです、イズクくん。レディークラッシュ。Mas agora sim, eu queria muito estar na pele do Midoriya, porque ele não é só... Ok, calma, Midoriya, eu tava te elogiando, você não pode me atacar agora. Mas, nossa, cara, ele é de longe o favorito da... What the fuck? Qual o seu problema aí, Izuku?
tava literalmente me transformando em você, mas agora chega de brincadeira. Agora que eu sou o Midoriya, que é o personagem que eu sou mais acostumado a jogar e mais confortável nos combos. Oxe, quem eu sou? Eu me perdi completamente. Tudo bem, chega de brincadeira, eu tô tomando uma surra aqui pra ele. Isso não devia estar acontecendo, eu vou tentar jogar como a Tsuga mesmo, mas... Ah, cara, eu realmente queria poder... Ai, droga, usar os combos do Midoriya. Eu vou tentar, calma. Primeiro, deixa eu pegar um pouquinho de distância. A mão dele tá sangrando, que legal, cara. Bom, perfeito. Agora eu só preciso virar o Midoriya, desviar do Todoroki e agora mandar ver. Nossa, eu consegui desviar de muita coisa ali agora. Toma isso, Midoriya verdadeiro. Um pouco do Todoroki falso também pra cima de você. E agora, sem mais delongas, agora que eu voltei pra minha forma original, eu não vou me transformar em você de novo. Vou acabar com você com o meu Plus Ultra, porque isso vai ser muito legal. E eu também não sei como que é o Plus Ultra dela, então eu vou ver com vocês. Sim, que eu consegui um pouquinho de espaço. Ah, não terminei esse combo aí. Perfeito. Você está na vida excelente, Midoriya. Vem aqui. なりたい。ウィー。血出てた方がかっこいいよ。アメージング。ユーストーリーズ。さっき思ったんですけど、 血出てた方がもっとかっこいいよ、イズク君。合図から5分経ちました。行きますよ、ダビ。ごめんね、イズク君。またね。俺たち海賊行動隊はこうして逃走に成功した。最後の最後でコンプレスが妙なレーザーに撃たれたが、回収対象は依然手の 問題なしだ。マスキュラーをはじめこちらの何人かがやられたが、アドバンテージはこちらにある。虚ろにまみれた英雄たちは確実に地に落ち、超人社会に圧力が生じるだろう。俺たちの完全勝利だ。